Muda também, tá, pai? Tá afinado, hein? Passou? Tá meio meia boca, tá sumido do culto, mas tá bem. Fala pro teu irmão, glória a Deus que você tá aqui hoje. Glória a Deus. Abra sua Bíblia em Gênesis 3. Glória a Deus. Cadê a Bíblia, Marcelo, aquela que a gente dá aqui? Tem uma sua? Presta a sua. Glória a Deus. Não, Paulo, você falou que era pra minha Bíblia. Cadê a Bíblia? Ah, então abre ali pra gente ali, fazer favor. Você, outro dia, falou comigo que eu dou umas Bíblias aqui, mas eu uso outra. Presta a sua aí, né? Deixa eu ler por ela aí hoje. Falei que ia te arrepiar o seu hoje. Paulo é de... Eu dei uma Bíblia para ele, né? Aí falou para mim, não, mas todo culto você lê a sua e a sua é diferente. Semana que vem eu vou ler. Pode, pode pegar. Abre sua Bíblia em Gênesis 13. Glória a Deus. Vamos lá, meus irmãos. Faça agora silêncio. Agora as crianças, os pais dos meninos, agora, por gentileza, todos sentados agora. Principalmente o meu. Se ele não vir aí, pega uma correia e pode dar para mim, por favor, aquela. Amém? Subiu, pois, Abrão do Egito para a banda do sul, e a sua mulher e tudo que tinha, e com ele Ló. Era Abrão muito rico em gado, em prata e em ouro. Fez sua jornada do sul até Betel, o lugar de onde o príncipe estivera a sua tenda, entre Betel e Ai, o lugar do altar antes dele. Oh, desculpa. Ao lugar do altar que antes ali tinha feito Abraão, invocou ali o nome do Senhor. Também Ló, que ia com Abraão, tinha rebanhos, vacas e tendas. A terra tinha capacidade para poderem habitar juntos, porque sua fazenda era muito, de maneira que não podiam habitar juntos. Houve contenda entre os pastores de gado de Abraão e os pastores de gado de Ló. E os cananeus e os perizeus habitavam na terra. Disse Abraão a Ló: ora, não haja contenda entre mim e ti, entre os meus pastores e os seus pastores, porque somos irmãos. Não está toda a terra diante de ti? Aí, pois, apartai de mim. Se escolher a esquerda, eu irei para a direita. Se escolher a direita, escolherei e irei para a esquerda. Amém? Pai, em nome de Jesus, muito obrigado por essa mensagem, que o Senhor possa falar aos nossos corações. Que a palavra do Senhor entre nas nossas vidas, Espírito Santo. Que nada possa sair de mim, mas que tudo venha fluir do Senhor para esse povo. Que esse povo possa voltar para suas casas alimentados da Tua palavra. Que eles possam voltar cheios do poder que há na Tua palavra e não em mim. Eu não posso dar nada aqui essa noite, mas o Senhor, sobre a minha vida, eu posso transmitir tudo aquilo que esse povo precisa de ouvir. Que a bênção e a unção do Senhor entre na vida de cada um. Espírito Santo, não deixe ninguém agora nos perturbar. Não deixe espírito maligno nenhum tirar a nossa atenção. Em 40 minutos eu vou terminar. Mas esses 40 minutos pode transformar a vida de quem ouvir bem essa palavra e ser modificado pelo poder que há na tua palavra, no nome de Jesus Cristo. Amém. Fala com teu irmão, eu confio em Deus. Eu confio em Deus. Agora eu não sei, depois dessa mensagem, se eu vou continuar dizendo para você. Fala, meu irmão, se eu vou continuar dizendo para você. Eu vou continuar confiando. Que eu confio em Deus. Que eu sou temente a Deus. Amém? Eu não sei se você conhece esse versículo, que você já passou aqui pela Bíblia nesse contexto de Gênesis, no comecinho da Bíblia. Toma aqui nele, obrigado. E Abraão e Ló eram tios e sobrinhos. E Ló tinha muitos gados, como Abraão também tinha muitos gados. Só que eles juntaram tanta riqueza que aonde os dois estavam morando juntos já estava difícil. Já estava complicado. Porque era tanta gente, aonde embute gente tem o quê? Fofoca, tem igual a gente hoje, hein? Tem algum fofoqueiro aqui não. Ninguém levanta a mão, né? Impressionante. Mas amém. E eles já começaram a ter muita confusão entre si, contenda, muita gente, era muita coisa, precisava de multiplicar e de andar para os cantos. E Abraão, vendo essa situação, olhou para o sobrinho dele e falou: rapaz, tem tá meio estranho para nós aqui. Olha, vamos fazer o seguinte: se você olhar para a esquerda e falar que vai para a esquerda, eu vou para a direita. Se você olhar
para a direita, falar que vai, eu vou para a esquerda. E aí, claro que Ló teve a oportunidade de escolher o melhor, não é isso? Escolheu uma terra futura que depois já foi para o quinto inferno, toda queimada, que foi para a cidade de Sodoma e Gomorra. Mas não é isso, tá? É um pouco da palavra dessa noite. Depois, Ló foi para a cidade de Sodoma e Gomorra, enfim, virou uma lambança. O tema dessa mensagem hoje se chama confiança. Essa mensagem me traz dentro do meu coração uma coisa muito importante, uma coisa que nós precisamos de ter, de acreditar e de ter fé. Quantos de nós, muitas das vezes, passamos por dificuldades? Aí eu fico imaginando a situação de Abraão virando para Ló e falar: rapaz, e tem só um rio, tem só uma nascente, e para o lado de cá é só deserto, seca. E ele vira para Ló e fala: escolhe qual que você quer. Você imagina dentro do coração de Ló, falou: meu primo é burro para caramba. É burro pra caramba, né, rapaz? Está escolhendo, eu vou, claro que eu estou escolhendo, tem água. Agora quem vai para o deserto? Você quer separar de mim? Só que Abraão tinha dentro do coração dele que aonde ele colocasse as plantas dos pés dele, seria abençoado. Não importasse se ele fosse para o deserto, não importasse se ele fosse para o tsunami, não importasse para onde ele fosse, ele tinha a convicção de que a bênção de Deus o acompanhava. É o que acontece com muitos de nós hoje. Muitas vezes nós queremos ficar na rabiola de um amigo, nós queremos ficar na rabiola de um ministério, nós queremos ficar na rabiola de um cara que eu acho que o cara é bom. Não é isso? Muitas vezes a gente vê um amigo da gente que prospera, ou um pastor, ou um chegado, você quer ficar colado do cara. Não é isso? Verdade ou mentira, irmãos? Eu já fiquei colado em muita gente, já fui posto também. Nem vergonha de falar, não, eu estou vendo que Deus está prosperando. Quer ficar perto aqui. Mas nem com o decorrer da vida eu comecei a entender que eu também sou um canal de Deus, que eu sou um homem de Deus e que tem promessa de Deus na minha vida. Meu Deus. E eu comecei a entender e confiar em Deus. Muitas vezes hoje a gente vê pessoas frustradas, pessoas que não conseguem nada, pessoas que estão com o ministério parado, sabe por quê? Porque não tem essa confiança em Jesus Cristo. Porque não acreditam que Deus também pode colocar você no deserto e fazer minar de água no deserto através da sua vida. E nós esquecemos o tamanho desse Deus a qual nós vivemos, a qual nós servimos, que pode abrir o mar vermelho para nós. Esses dias eu tive uma conversa com você, quando foi, Vandir? Sobre isso, Fandir é um cara desantigo, mas rapaz, acredita no Fandir, para de querer encostar em outro ministério, para de querer fazer aliança com os outros. Deus tem um propósito no seu chamado, e o seu chamado com outras pessoas vai acrescentar para o reino, mas não se esqueça que você é uma figura única que Deus colocou na terra. Você é uma figura única que Deus projetou e colocou na terra. Não existe outro ser humano igual a você. Quem não está frequentando o culto, está vendo que nós estamos vindo com a linha de mensagem, todas uma colada na outra. Nós falamos de identidade semana passada, e essa noite nós estamos falando de confiança. Muitas vezes nós olhamos para as circunstâncias e vemos o quê? Dificuldades. Ah, mas eu vou sozinho? Nossa, Deus do céu, eu vou morrer. Ah, eu não vou dar água. Peraí, irmãos, que Deus é esse a qual nós servimos? Que Deus é esse que está na sua vida? Esses dias eu encontrei com um rapaz que tocava no secular e estou vendo. Aí veio aqui um dia, cantou uma música, dou moral, aqui o culto B, para quem não sabe, é um culto de oportunidade. Esse culto gerou no coração do Alaí para isso. Que antigamente esse estilo musical não tinha abertura dentro da igreja. E um cara lá na linha de trem inventou esse culto, depois o Sétimo Selo pegou, nós mais um dia, depois eu, e nós estamos tocando o bar. Que é um culto de oportunidade. Aí veio aqui, pastor e pai, Jesus vai mudar. Eu falei: vai. Aí cantou tal, na outra semana eu estou vendo ele no bairro, tipo, cheio de novinha. Aí eu vi cantando: chão, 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 chão. Opa! Você está entendendo? Ou confia em Deus, ou não confia. Ou acredita nas promessas de Deus, ou não acredita. Ou acredita que Deus pode mudar a sua história, ou não acredita. Agora essa chama tem que queimar dentro de você. Essa confiança tem que vir de você. Ela já existe em você. Você que tem que aprender a usá-la e alcançar e meter a cara e falar assim: eu estou indo e Deus vai abrir as portas para a minha vida. Deus vai me mover sobre a minha vida. Deus tem um plano para mim. Deus também tem algo novo para fazer na minha vida. E muitas vezes nós mandamos, por quê? Porque
porque não confiamos. Muitas vezes nós somos fracassados porque não confiamos, porque adoramos ficar na aba do outro, porque adoramos ficar na aba do ministério de um, porque ficamos encostados e não desenvolvemos aquilo que Deus tem gerado dentro de nós para que a gente possa frutificar na vida de alguém. Pessoas que não saem do serviço acreditando no melhor, porque é muito mais fácil ficar ganhando um salário mínimo aqui, você está lá encostado, irmão. Aqueles irmãos, não, aqui está uma benção. Ai, e a vida só atrofiando, uma desgraça. Mas aí o cara fala assim, não, essa vida não é para mim não. Deus falou que tem o melhor, ele é dono do ouro e da prata. Peraí, qual que é? Eu vou procurar um serviço que paga mais. Eu vou me profissionalizar, eu vou correr atrás. Agora o problema é que o povo não quer se profissionalizar. Aí você pega uma pá de gente. Vamos só pegar aqui. Quem ainda não terminou o segundo grau? Quem que parou de estudar? Amém. Tem uma borracha ali depois. Vamos conversar. Amém? Eu não estou aqui para julgar. Eu não estou aqui para apontar dele. Eu estou aqui hoje para abrir os teus olhos. Eu estou aqui hoje para trazer uma mensagem para que você possa entender a grandeza desse Deus que pode mudar a sua história. A grandeza de um Deus que pode mudar o quadro da sua vida. A grandeza de um Deus que pode pegar você e falar assim, Deus, eu estou indo, sabe para onde? Eu estou indo lá para o Egito. Mas eu acredito na hora que eu botar meus pés lá, vai frutificar, agora eu não vou passar fome. Eu não vou morrer de fome. Agora, é difícil ir para o Egito? Demais. É difícil sair da zona de conforto? Demais. O que está acontecendo com a crentalhada hoje? Que o povo quer ser abençoado, quer ser cheio de Deus, quer ser próximo, quer não sei o quê. Mas não dá um passo de pé. Estão assim, ó, com o pé com durepox. Ah, eu acho que eu vou. Ah, Deus, mas o Senhor não falou. Vamos parar de caô, né, gente? Vamos olhar para a gente. E o que eu tenho pregado no corpo? Para que isso aconteça na nossa vida, a gente tem que ter o quê? Quem pode me falar? Intimidade com Deus. Meu Deus. Relacionamento com Deus. Quem tem relacionamento com Deus não tem medo do deserto. Quem tem relacionamento com Deus não tem medo de dificuldades. Quem tem relacionamento com Deus não tem medo de caminhar no deserto. Quem tem relacionamento com Deus não tem medo de caminhar de frente para o mar, de caminhar de frente com o tsunami. Sabe por quê? Porque a nossa força vem de Deus, a nossa alegria, a nossa esperança, a nossa graça, as nossas estratégias vêm dele. E muitas das vezes, o que Satanás faz? Todo dia está buzinando no seu ouvido. Você não consegue mesmo não, você é um derrotado. Você é um lero-lero. Você é um meia-boca mesmo. Vai não, fica aí onde você está. Não mexe com isso não. Não, não vai fazer isso não, que é difícil demais. É difícil ou verdade? Muitas vezes a gente quer tomar uma atitude, achar pessoas que nos motivem. Vai que vai dar certo. Vai mesmo. Vai, não desanima. Vai, corra, vai. Difícil. Agora quem anda comigo sabe como é que eu sou. Quem tá... Vai, meu irmão. Toma um chute aí, vai andando, toma um chute na bunda aí, vai embora, vai acelerar. O problema é que tem gente que fica assim, ó. Eu morrerei enquanto a... Vai morrer mesmo, irmão, vai morrer. Tá esperando a bênção lá dentro de casa. Tá esperando a bênção lá assim, encostado, ó. Igual um bicho preguiça. Como é que foi, Diego? Como é que é, Van Diego? O sapo gordo, como é que é? Batendo corda pra sapo gordo pular. Estava acontecendo aqui um culto na Lagoinha. Esse culto ia ter que voltar todo dia, de 6 às 7 da manhã. E era um culto para quem estava desempregado. Já contei isso aqui no culto. E o culto lotado, rapaz. Rapaz, mas tem gente desempregada demais, misericórdia. E eu fui um dia para ajudar na equipe. Aí passa um pouquinho, tem uma velhinha, reteté, xarabandalho. Rapaz do céu, ele já deve ter tido duas aposentadorias, deve estar sem trabalhar. INSS está doido que ela vai embora para parar de pagar ela. Aí cheguei pegando, não aguentei, né? Crente curioso para dar uma paz, irmão, pai. Mas vem cá, você está precisando de oração aí para o serviço? Claro, meu filho! Falei, amém, vamos orar aqui. Peraí, peraí. Fui lá na bolsinha dela, pegou o currículo, mas meu neto aí, cara, dormiu. Falei, peraí, peraí. Falei, cara, peraí. Eu tenho oração para o serviço. O problema só está resolvido. Fui lá atrás, peguei uma, quase quebrei a cadeira para dar uma pedaço de pau. Você vai chegar lá e vai dar umas 10 pauladas.
Vocês estão me entendendo? As pessoas querem a graça, mas não querem correr atrás. As pessoas querem a bênção de Deus, mas não querem orar no chão. Não querem orar para você mesmo. Eu estou cansado. Eu amo orar. Eu amo ver o manifesto do Espírito Santo. Mas tem outra mesmo assim, irmão, tem que fazer a parte dessa. Tem gente só vem no culto, todo culto. É todo culto. O pastor ora para mim, eu falei, você orou quantas vezes essa semana para você? Ah, nenhuma. Falei, eu tenho que pagar essa oração. Ah, entendi. Na segunda-feira aqui, os créditos de oração seu com Deus sou eu. Ah, entendi tudo, vamos orar. Amém, com os créditos vem para mim também. Você está me entendendo? O cara até quer crédito com Deus, mas nem ele mesmo acredita na oração de Deus para a vida dele. Nem ele mesmo tem o poder de chegar durante a semana e falar, Deus, eu vou tirar uma hora para estar orando para a minha vida espiritual, para que eu continue tendo fé, para que eu consiga avançar, para que eu consiga vencer os obstáculos, para que eu consiga passar por cima do tsunami, para que eu consiga passar por terremoto. Deus, me dá força. Agora, se você for olhar para as circunstâncias, meu irmão, a todos os dias, Satanás tem bolado estratégias para que você desanime, para que você continue derrotado, para que você continue sem vencer, para que você continue nessa vida de mesmice. Queremos algo melhor de Deus, mas não confiamos em Deus. Não confiamos em Deus. Quer maior testemunho de confiança do que do Thales Roberto? Alguém aqui sabe da história dele? Thales Roberto é crente desde quando nasceu, desviou para cantar com o Jota Quest. Eu conheço o Thales morava aqui atrás da igreja, mais sabe das antigas, ele morava aqui, ó, na Tiana Machado, nas DP, atrás da igreja, saiu nessa terra, de favor. Pediu oportunidade na igreja, não tinha. Então o Jota Quest falou, não, vem cantar comigo, cara. Ganhava nada, do dia para o outro começa a ganhar 15 mil por mês de cachê, 20. Aí vai pro Jamil uma noite, ganha 50. Um carnaval com Jamil, 50 mil a temporada. O cara falou, o quê? Só que um dia pegou o violão dentro do quarto e começou a cantar louvor com os amigos. Não aguentou, começou a chorar. E aí ia entrar na próxima temporada de carnaval. E Deus falou muito forte para ele, pode ir, meu filho, confia em mim. Agora você imagina largar um salário de 20 mil, 25 mil, 30 mil? Não é fácil não, meu irmão. E esse povo secular paga bem. Deus colocou o cara em danca para cantar até com o Roberto Carlos. Você tem noção? Que vida que o cara estava tendo? Não tinha honra na igreja, status, fama, dinheiro, cascalho, viajando o mundo inteiro. Ah, o quê? Eu vou ficar quietinho aqui. Para que eu vou mexer nessa zona de conforto que eu estou? Mas tocando louvor dentro do seu quarto, o Espírito Santo de Deus invadiu a vida dele. Meu Deus, meu Deus. Volta que eu vou mudar a sua história. Meu Deus. Volta que eu tenho lugar de honra para você. Volta que eu tenho lugares maravilhosos para você. Mas você vai andar sobre a minha ordem, sobre a minha graça. Meu Deus. E Jamil ia fechar a pré-temporada do carnaval. Eles estavam sendo patrocinados, acho que pela Fiat. Acho que ia dar um carro para cada um, muito dinheiro. E ele dentro do quarto chorando, virou para os caras e falou assim: gente, amanhã eu vou embora. E os caras não entenderam, que isso, tá? Você é doido? Amanhã eu vou embora. Eu estou comprando a passagem, estou voltando para minha casa. Eu vou voltar a cantar para Jesus. Isso significa o quê? Atitude. Confiança. Credibilidade com Deus. Ousadia de acreditar na soberania de Deus. Olha o que Deus tem feito na vida do Tales. Olha o que Deus tem feito na vida desse cara. Hoje é um dos cachês mais caros do Brasil. O cara não tem agenda. Quando o Thales estourou, sabe quantos pedidos de agenda que chegava para ele por dia? Porque eu era só amigo dele, tenho amizade com o pessoal que trabalhava com ele, a média de 500 pedidos por dia. Por dia de e-mail. Eu quero que você venha cantar na minha cidade. Mas para isso acontecer, tinha que ter o quê? Confiança de que Deus ia mudar a história dele. Confiança de que Deus realmente ia bradar sobre a vida dele. E essa confiança que tem que entrar dentro de nós hoje. Essa confiança de acreditar para quem que Deus nos chamou, entender o chamado que Deus nos deu.